Nossa. O velho tá morrendo, Segura o idoso. Ai, ai, segura o velho. Esse maluquinho aqui, ele ficou muito tempo na chuva. Putão. Menino maluquinho molhado. E aí ele ficou meio zoado, tá ligado? Que é o nariz escorrendo, caindo da melequinha. Isso é um bicho de goiaba, mano. Molho de catupiry. Não, cara, não é possível. Esse bicho não tá desenhando sério, não, velho. Esse menino... Aí, ó, viu? Já acertaram. Tomando o cu. Passado. Não, aquele negócio verde, mas... Mas aí... Asabe. Aquele aplicativo, né? Aquele aplicativo. Ah, catarata. Botaram o wasabi mesmo, velho. Caralho. Você vai tomar no cu. WhatsApp. É uma ferramenta. Isso aqui é uma ferramenta. Porra, como assim? Puta. Escova, né, cara? Essa é a primeira palavra. É. Essa ferramenta. É uma perna, a perna de galinha. A primeira palavra é uma perna de galinha. Violino. É uma coxa de frango. Chupa, caralho. Vai se fuder. É um negócio de comer com cachimbo, tá aí. Ah. É um negócio de comer com cachimbo, de abacaxi. É, porque é abacaxibo. Os caras tão demais. Marrom, velho. Os caras tão abacaxi. Ó, pessoal. Agora vai, Cueca. Desenha a batedeira aí, Cueca. Uma pessoa. Uma mulher bem irritada. Que ela vê. Nervosa. Tá nervosa. Tem uns olhos verdes. Mulher com os olhos verdes. Verde? Isso aí é verde? Bota azul. Mulher com os olhos, um sorriso bonito. Sorriso verde e amarelo. Quando ela. Essa caipora. Quando ela vê um. Cheio de doce de abacaxi. Quando ela vê o cara com a pitorica muito pequena, aí ela diz, ela faz o seguinte, ó. Meu filho, assim, bora. Ela diz uma coisa. E essa cor que ela diz também é uma coisa que a mulher crente usa. Na cintura, assim, ó. Aí, com a Aê, coisa... valeu, cara. Quando as coisas tem que cruzar a perna e tal. Era só desenhar o negócio, Cueca. Deixa eu desenhar até uma bíblia. Ele conta a história, ele quer contar a história. É. Desenhar a bíblia aqui, a bíblia. É tudo crente do rabo quente. Eu não tô te dando lá, velho. É uma peça de roupa, cara. O Cueca fez mais difícil, cara. Até o Foca acertou, velho. Puta que pariu. Porra, Bruno. Porra, Bruno. Sai! Porra, velho. Sai, você é a mulher e fala assim, velho, tu Bruno, você é evangélico, Bruno. Você é evangélico. Sim, eu sou evangélico, mas eu não uso saia, não. Não, mas a festa da igreja usa, pô. As irmãs lá pra frente usam calça, velho. Ai, meu, o Foca pulou a vez, mano. Meu Deus. Ia ser a sua, então. Mas, ó, tem esse cara aqui, aí tem esse animal aqui, ó. Comendo um cara de quatro. Ó, tem esse animal aqui, ó. Ele tá comendo um ET. É uma criança, cara. Ó, tem esse animal aqui. Isso é um chifre. Aí, esse cara, ele tá fazendo alguma coisa com esse animal. Que isso, mano? A outra molestando. Era laçada, Bruno, ou era laçar? Laçar. Não, eu escrevi, cara. Laçar não, que era seis letras, cara. Três círculos. Só. Assoalho. A volta dos bonecos pretos. É onde esse maluco vive. Nossa. Já era, não preciso mais nada. É Disney. É o Mickey. Vai tomar no cu, eu não acerto essas coisas. Aê, cara, tem acento agudo, velho. Lembra que tem acento agudo, porra. Meu vô, é? Acento agudo no teu cu. Disney World é uma palavra agora? Palavra Disney World. É um aplicativo de... Aquele negócio que a mãe da gente catava nos piões da gente. Lendia. Lendia? Uhum. Lendia, pode crer, ó. Disney Lendia. Ah, vai tomar no cu, velho. Puta que pariu. Viu, meu? O teu pé. É o Motumbo. Né? Nossa senhora. Que isso, mano? Saia de filha novo. Do Kid Bengala. Que é isso aqui que tá apontando a seta? Uma saia. É um assoalho. É um assoalho. Não é saia. É menor. É sainha? Ué. Chupa. Valeu, Demon. Filho, essa é uma saia. E essa aqui é uma... Tá, a namorada do saia. Mickey, porra. Eu não consigo escrever. É a namorada do Mickey, bem a Minnie. É o Mickey mandando a namorada ir embora. Ir embora. Por favor. Pô, eu tô tentando escrever e não tô conseguindo, velho. Timerá não sabe escrever, cara. E é outro problema. Minnie sai. É porque essa palavra... Sofreu correção ortográfica. Meu irmão, vai tomar no cu. Eu conheci o mini saia na época do hífen, pô. Eu tava botando com hífen, caralho. Desenha a mini e depois fala assim, mini, vai embora.
Ó, pessoal, é um animal. Ó, um animal, ele é. Um animal é que não tem como aqui, ó. Vou desenhar, colocar o pastozinho aqui, ó. Pastozinho bem verdinho. Aí eu tenho esse animal na versão. Na versão branquinha. Eu tenho na versão branquinha e também eu tenho na versão afrodescendentinha, né? Só que o pessoal tem muito preconceito com afrodescendentinha. Fala, não, essa aqui. Ai, peraí, desculpa. Essa é cabra. Essa daqui é a preta da família. Aqui a branca é branca. É preta, é negra. Afrodescendente. É preto de novo. É cabra. Mas tá se desenhando uma nuvem. Tá jogando muito Minecraft, tio. É, também vou dormir. Vamos dormir, galera. 4 da manhã. Valeu aí todo mundo. É nóis. Falou, galera. Abraço. Tomei conta do assoalho de vocês. Cuidado quando forem fazer sucos. Não esqueçam de desligar a batedeira. Batedeira, gasta muita energia. Cuidado para não derramar o tudo no assoalho e escorregar. Nossa. É, e cuidado com aquele negócio que as mulheres usam quando elas estão bravas com os homens, que ela fala, saia. E principalmente quando é uma baseada na esposa do Mickey, né, velho? É. Mini saia. Esse tipo de saia só se vende na Disneylândia, cara. Quando seu relógio quebra, quando seu relógio quebrar, você tem que cair na rua. Tomar cuidado pra não cair com o joelho. Ralar o joelho. Ralar o joelho. E não sejam padres pedófilos. É, várias aprendizagens nessa jogatina. Mas a cueca é do padre, velho. Porra, a cueca teve uma infância traumática, cara. É, tomava sumo da batedeira feito pelo padre pedófilo. E o outro temperava o arroz e feijão dele com açúcar. Melhor sazão. Tempero do Nordeste. Terra mesmo aqui. Tá foda, hein? Aí, aí. Boa dormir, negada. Valeu. Falou. Falou, valeu. Falou. Ai, meu caralho. Ai. Que delícia, cara. Vai.